Olá, amigo. Mais uma gravação para o canal. Hoje eu quero reproduzir aqui uma música do compositor Mendelssohn, interpretada aqui por uma filarmônica. A música vai ser a número 2, Intermezzo. Então essas músicas são feitas com instrumentos verdadeiros, né, com instrumentos que existem, com violinos, com violoncelos, né? E a gente pode se basear nelas para ter uma boa referência de alta fidelidade, tá? Então, eu estou adotando aqui um novo ponto para fazer as gravações, um ponto com o microfone mais próximo da caixa do sistema. Ó. As gravações que eu fiz anteriormente com os microfones da Zoom, eles têm uma angulação de 90 graus, então não me permite que eu fique lá no sweet spot, né? Lá no ponto onde as caixas estão apontadas, digamos que uma para cada ouvido, né? Então, o que a angulação desses microfones me permite é que eu fique aqui com o microfone nessa posição. Eu estou usando aqui uma cápsula diferente, que é uma cápsula que me dá a possibilidade de 120 graus, 120 ou 90. Então, se eu colocar 90, eu tenho que ir mais para trás um pouco, só que aí tem uma mesa aqui atrás de mim, né? Então, essa posição aqui ficou bem adequada. Eu vou mostrar aqui. Então, com essa angulação, eu consigo aqui captar o palco sonoro, a imagem estereofônica, de forma, digamos que adequada, né? Sempre é uma gravação, então uma gravação sempre há perdas, né? Mas eu creio que possa representar bem aqui como que fica uma música clássica sendo tocada em um equipamento que tenta se aproximar de alta fidelidade, tá? Então eu vou tocar a música.
Bom, então foi essa aí a reprodução, ou seja, a gravação, né, a reprodução e gravação. Eu faço esse tipo de apresentação para tentar mostrar e diferenciar as pessoas que procuram esse objetivo de som de alta fidelidade. Essas pessoas acabam sempre perseguindo o objetivo de tentar reproduzir um instrumento musical na sua plenitude, ou seja, como realmente ele é. Então, é diferente do objetivo de quem só quer ter um som que toque bonito, né? Um som que toque, digamos, de forma impressionante, né? Mas que não tem compromisso com reproduzir fielmente, né? A gente pode reproduzir um conteúdo que nem esses aqui, né? Esses violinos aí que vocês escutaram, de forma fiel ou de forma infiel. Das duas formas pode ficar uma apresentação, digamos, com um som muito bom, né? Muito bonito. Porém, de uma forma pode ser que o som seja bonito, mas infiel, ou seja, não toca como os violinos realmente tocam, né? Pode até ficar mais bonito se a gente coloca mais agudo, de repente, né? Pode ser que fique mais bonito, né? Mas não toca como o violino toca, ou seja, a proporção das frequências, né, que são emitidas pelo violino não foi preservada, tá? Então, esse é o detalhe. As pessoas que perseguem o objetivo de alta fidelidade vão tentar reproduzir de maneira correta, né, esse instrumento que foi gravado. E as pessoas que só querem escutar a música, que o som seja bonito, né, não tem essa preocupação. Então, para quem busca uma reprodução em alta fidelidade, o sistema, os aparelhos, a aparelhagem tem que ser simples, não pode ter muita coisa. Então, aqui minha aparelhagem é o DVD player, né? Passa para o DAC, mas o DAC não precisaria, tá? E depois o DAC passa para o amplificador. Poderia ligar direto aqui o CD player no power. Então eu passo o sinal que está no disco na integridade para o amplificador e o amplificador passa esse sinal na integridade para as caixas acústicas, né? Nesse caso, para que isso dê certo, né, eu tenho que ter caixas que consigam tocar de maneira plana, né? Por exemplo, aqui as minhas caixas têm o corte em menos 3 dB em 35 Hz, né? Então eu tenho uma faixa aqui de 35 Hz a mais de 20 kHz, com as 3 vias niveladas, tá? Mais ou menos 86 dB. Então, nesse caso aqui, dá certo. Eu consigo colocar um sinal flat, porque a caixa vai responder flat de 35 a mais de 20, né? Então, eu não tenho uma perda ali na região dos graves e nem uma perda na região dos agudos. Então, isso me permite que eu não use tonal. Eu não preciso usar tonal aqui porque as caixas já são flat, né? Se eu não tivesse caixas flats, eu teria que usar tonal. É obrigatório. Então, para a gente não precisar do tonal, a gente tem que ter caixas flat. Elas vão ter os graves e os agudos que estão ali na mídia, né? Por outro lado, se eu não tivesse caixas flats, de repente eu não estou me interessando pelo objetivo de alta fidelidade, eu poderia ter caixas normais, com deficiência nos graves e deficiência nos agudos. Eu colocaria equalizador tonal e loudness e eu conseguiria um som bonito, tá? Então, é diferente, são dois mundos, né? Um que visa, digamos, uma sonorização ambiente, ou seja, a pessoa coloca a música para tocar e vai para outro lugar para escutar sem estar em um ponto onde se forma uma imagem estereofônica, né? E outro mundo é o que tenta reproduzir tudo de maneira correta, né?
e tem um ponto onde a gente faz a audição, né? Então, quem quer alta fidelidade também geralmente quer o palco sonoro, quer ter o lugar onde a imagem estereofônica se forma de maneira adequada, né? Sempre lembrando que tem que ser monitorado esse áudio em um dispositivo adequado que consiga reproduzir bem os graves e os agudos, que não precisa de equalização, né? Então eu recomendo sempre um bom fone de ouvido de concha grande, que a orelha fique inteira dentro do fone. Não pode ser muito barato, senão ele vai ter a membrana dura e não vai reproduzir bem os graves. Não pode também ser um fone velho que está com aquela pele que fica em contato com a orelha desgastada, porque se aquilo ali se partir, os graves não vão se formar ali dentro daquele sistema acústico que forma com a orelha e o fone, né? Então eu recomendo fones aí de um patamar de R$400 para cima, já dá para comprar um bom fone de ouvido, né? Às vezes até um fone gamer pode ser um ótimo fone para alta fidelidade, tá? Os fones de hoje em dia evoluíram bastante. Eu inclusive uso também fones gamer, né? E de um fone gamer bom para um fone para estereofonia, eu diria que a diferença é praticamente nula, tá? Sendo que o fone para estereofilia é bem mais caro, né? A gente consegue comprar um fone gamer com o mesmo resultado por um preço bem melhor, tá? Então é isso aí, um abraço.